Fala aí galera, aqui quem fala é o Max Vlogs e hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui. Mas só que esse vídeo não é os vídeos legais, engraçados que vocês estão vendo. Apesar que meus vídeos não são engraçados, são entretenimento, mas esse vídeo não é legal porque o meu furão, gente, ele tá doente, gente. Quando eu peguei ele pra eu botar aqui ele na cozinha, ele parece que ele arrotou ou vomitou e também tava espirrando muito. Então eu vou tentar reanimar ele. Então, já que ele tá doente, eu vou fazer o quê? Vou deixar ele comer meu biscoito. Pode pegar meu biscoito aí. Pode pegar. Come biscoito, come. Come esse biscoito e saiu correndo, gente. Ali. Furão é louco. Gente, sempre quando seus furão tiver, tipo, se você tiver um furão, se ele tiver todo tipo cansado, sem nada para fazer, você é melhor você é melhor dar comida para ele ou fazer carinho nele. Apesar que o meu não deixa eu fazer carinho, então eu vou brincar com ele, porque ele gosta mais de brincar do que fazer carinho. Então eu peguei esse negócio aqui, que é da minha irmã, para eu fazer cosquinha nele, para ver se ele gosta. Cadê ele? Tá aqui embaixo? Não. Cadê? Ele sempre come aqui embaixo. Quando dou esse negócio, agora ele sumiu. Já sei onde que ele tá. Já sei. Tá no quarto da minha mãe. Certeza. Eu vou vir aqui cutucar ele. Cadê ele? Cadê ele? Tá aqui. Liga essa luz. Liga! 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 Ligou. Tá, deixa eu ver se ele tá aqui. Não tá aqui. Desliga. Cadê ele? Achei você. Ai, gudi, gudi. Ai, gudi, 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 gudi. Gente, eu juro pra vocês, ele parece que tá normal, tá mais feliz do que vocês já viram ele. E mais carinhoso, mas só que não, gente. Eu nunca vi o meu furão assim. Depois eu vou levar ele pro veterinário pra ver o que que é. Se eu tiver com uma doença, eu não sei o que vai acontecer. Cadê ele? Cadê ele? Deixa eu ver se ele tá aqui. Vamos ver se ele tá aqui debaixo, aqui atrás. Não, não tá aqui. Deixa eu ligar o flash pra ver se ele tá aqui mesmo. Ai, tô te vendo! Tô te vendo com flash! Eu tô te vendo com flash! Desliga o flash. Aqui. Cadê ele de volta? Não tá aqui também. Caraca! Gente, só um avisinho rápido. Se você gostou desse vídeo ou gostou dos vídeos que você viu, se inscreve no canal para você ver mais e vai ter vídeo exclusivo para quem se inscreve, porque eu sei quem se inscreve. Então, se você inscrever nesse vídeo, você vai participar da animação que eu tô fazendo. Oi! Gente, eu tô falando muito que eu não sei nem o que que eu tô falando. Eu fiz coisas que eu não sei nem o que que eu tô falando. Ai, o lápis caiu aqui. Voltei, gente, aqui. Eu tô dublando vídeo, vocês sempre sabem que eu dublo vídeo, mas só que eu saí daqui porque meu furão, eu já tô editando vídeo, ele já tá feliz porque eu já levei ele no veterinário. Mas só que ele já tá feliz e pegou meu biscoito. Tá, voltando pro vídeo. Eu vou pegar esse negocinho aqui pra ele, porque ele gosta muito, gente, dessa bisteca, sei lá qual é o nome disso, pedaço de pão, não sei. Cadê ele? É que ele não quer comer esse queijo, gente. Eu não sei por quê, mas só que ele tem que comer queijo. Não sei por quê. Ai, tô falando coisa. Não, ele tá comendo meu biscoito. Biscoito todo naquele dia que eu dei aquele biscoito pra ele, que pra vocês é hoje. Que ele tava querendo comer normal, agora ele tá engolindo tudo. Cadê ele? Eu tô tentando, gente, brincar com ele, porque se ele não brincar, eu não sei o que que é o meu furão.
Porque, gente, se vocês tiverem um furão, vocês têm que brincar com ele. Porque se você não brincar com ele, ele vai morrer. Mas aqui, vai morrer, tipo, de não fazer nada. É sério, gente, eu não tô mentindo. Vocês acreditam em mim, não acredita? Sabia que vocês iam acreditar. Cadê? Gente, ali, ó, já tá prontinho. Porque eu tenho o poder da mágica, gente. Sabe como que eu faço esse poder da mágica? É só arrumar. É só eu pausar e arrumar, tá? Vou pegar outra pistelinha de pão pra ele, porque ele ama isso e ele deve estar com fome. Gente, quando o seu furão estiver cansado, já falei isso de novo, dá uma comida pra ele comer, porque ele gosta de comer. Ou vocês também podem fazer isso, gente. Dá carne seca ou carne, mas só que limpada, né? Não pode dar uma carne crua pra ele, porque ele é carnívoro. E ele já tá bem ali, ó. Já tá até deitado. Tá, gente, mas só que ele, se ele piorar, eu vou levar ele pro veterinário mesmo assim. Tá, então, gente, eu vou deixando o vídeo por aqui. E se você gostou do vídeo, um beijo, falou e tchau. Dá um tchau.